Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus, segundo a toda a minha família, a família da minha esposa, em especial a Dona Margarida, que é uma mulher batalhadora, guerreira, que está sempre junto com a gente. E a todos, né? Em especial também meus clientes, amigos, que estão sempre presentes. Quero dizer a todos vocês que estamos à disposição, de portas abertas para vocês, fazer o melhor a cada dia com vocês. É nossa satisfação. Melhor.